Minha patroa, nem engorda e nem emagrece, só lhe fortalece, é 100% natural, assada na brasa e quebrada no pau. Como vocês é um cliente bom, eu faço o precinho legal, não é do preço nem do Camaro, nem de um avião, é só promoção, viu? E essa é de Aracaju, come pela boca e sai pelo menor preço, é bom pra pele, pros ossos, coração, é ômega 3, viu? É Viagra do sertão, rasga cueca, fura colchão, e quem não tem mulher se acaba na mão. E é pra vender barato porque eu posso. O papai é o gerente, eu sou o sócio. Um copo é 4, 3 é 10. Ainda boto chorinho pra vocês, viu? Mas não é chorinho de tristeza, não. É chorinho de felicidade. De vocês eu só quero amizade.